Sejam todos bem-vindos ao canal Dica Urbana. Neste vídeo, apresentaremos os factos que marcaram a última semana. Fábio Dense revela motivo da desavença com Preto Show, disse que não precisava dos The Groove para nada. Após diretas e indiretas entre os ex-parceiros do grupo The Groove, Fábio Dense e Preto Show, Fábio revelou, nesta segunda-feira, dia 24, a quando da rubrica Chapa Quente, do programa Na Placa, o motivo da desavença que existe entre os dois, dizendo que Preto Show afirmou categoricamente que não precisava dos colegas de grupo para nada. Estudar não é para todo mundo. Sem concluir ainda o primeiro ano, Nevnahara decide por fim na sua carreira acadêmica. A digital influencer angolana Nevnahara havia anunciado que estava frequentando o primeiro ano na Faculdade de Direito nos Estados Unidos de América. Hoje, a mesma surpreendeu os internautas ao anunciar que teve que colocar um ponto final na sua carreira acadêmica. Publicando: estudar não é para todo mundo. A moçambicana Diana Ocifo Adriano, que aventurou-se para realizar seus sonhos e ajudar a mãe e irmãos adotados a terem uma vida condigna, foi dada uma oportunidade numa agência brasileira de modelos, e começa a trabalhar nesta terça-feira, dia 25 de abril de 2023. O governo dos Emirados Árabes Unidos aumentou o final de semana do país. Antes, o período dos finais de semana eram apenas nas sextas-feiras e sábados. Com a alteração, o final de semana do país conta também com os domingos, sendo sexta-feira, sábado e domingo. Além da decisão, os residentes do local devem ter uma semana de trabalho de 4 dias e meio. O objetivo da mudança seria promover um maior equilíbrio entre as atividades profissionais e a vida pessoal dos trabalhadores e aumentar os resultados econômicos. Falso profeta é desmascarado. Surge vídeo de suposto crente doentio desmascarando o falso profeta. Deixa eu só eu falar. Vem comigo, Paulo. Vem. Vem cá. Vem cá, Paulo. Vem cá. Vem cá, Paulo. Vem cá. Para aí. Olha para trás. Olha para trás de você. Olha. Olha para trás, Paulo. Paulo, dobra o joelho para agradecer a Deus o milagre. Glória a Deus! Dobra o joelho para agradecer a Deus, Paulo, o milagre. Oh, aleluia! Vai. Dobra o joelho para agradecer a Deus. Absurdo! Caralho, foi chamado, pô. Caralho, quanto? O pastor sabia desse bagulho? Caraca! Uma loucura, né? Grampe deixou a Eudoxian supostamente por ela ter o traído, e agora ele está namorando com a Yubaizan. Grampe manifestou o desejo de ter filhos com ela. Homem aparece cobrindo seu bebê recém-nascido com centenas de dólares americanos e gera polêmicas nas redes sociais. Por agora é tudo, não se esqueça de deixar seu like e subscrever-se ao canal.